Um baúzinho aqui. Subir aí, seu idiota. Navio. Punhos de vela prontos! Pegai o vento! Para a proa, vamos! Bora. Soltai todas! Boa. Soltai! Aqui vamos. Açucarzinho. Agora nós vamos lá fazer a entrega da carga. Cavalo de pau. Esse é o melhor jogo de pirata já feito. Na moral. Roxinha da frente, senhor! Arriar todas menos destras! Diminui o vento e sai as velas! Peraí que eu dei. Ah. Capitão ao mar! Peraí que dá uma batida. Sim, esse é o jeito. Tá sincronizado aqui, tá? Tá, então dá mais uma estouradinha aqui. Pau pertinho de trás. Não é melhor, viu, não. Esse fragmento aqui. Pega. O baúzinho aqui. Ugh!
fragmento tá ali. Tá na... Tá, cara. E nessa rocha aqui, como é que eu subo aqui, mano? Vai por aqui. Consigo matar a tartaruga? Pra subir nessa rocha. Caçar uns parentes aqui. Cadê minha pistola? Perdi minha pistola? Será que eu vou caçar o viado? Soco? Perdi minha pistola, mano. Quase. Um brinde à nossa República Pirata, rapazes. Somos prósperos e livres. E estamos fora do alcance de reis, clero e coletores de dívidas. Quase 500 homens agora juram fidelidade à Irmandade da Costa e Nassau. É um belo número. Verdade. Porém, nos faltam defesas mais robustas. Se o rei resolvesse atacar a cidade, seríamos esmagados. Então, vamos encontrar o observatório. Se ele fizer o que esses templários afirmam, seremos invencíveis. Essa tolice de novo não, Kenway. Isso é história para crianças. Eu me refiro a defesas apropriadas. Roubar um galeão, mudar todas as armas para um único lado. Seria uma bela decoração para um de nossos portos. Não será fácil roubar um galeão espanhol inteiro. Tem algum em mente? Tenho, sim, senhor. Eu lhe mostrarei. É uma baleia. Gorda e lenta. É o arca do... Por hoje que chega. Chega de pirataria. Muito obrigado. São demais. Valeu. Fui.